problem para mim hoje na cama. Não, Dima Miro, Júlio, mas que tu lava para o USB a mochinha tu queres que te chame. O meti já de na chuva que era para cada postagem. Mangueu que eu era só o postagem, eu era só o vírus onde. Não, tu tá muito aí. Não. Profico, Júlio. Isso é um dato brasco. Ah, não, é tu Windows. Chegava mais, me lante, bicho. Brasil. Olha, isso é rina, tu manda o que queres. Dar tu para a chede. Camoca da clima, spero. E na camoca e whisky. A vedi che rosmi che futcale tra le ovadi. Dai. Nasci cacchi le giudici.